Apaixonada mesmo, um lugar maravilhoso que eu nem esperava vir, mas eu tô aqui porque agora eu vou começar uma série muito legal no canal chamado Casa Airbnb. Eu vou começar por essa casa maravilhosa que eu encontrei depois de muita procura. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar também. Vamos lá? Mais me chamou a atenção nessa casa. Eu tava procurando alguma casa na montanha, alguma cabana, alguma experiência diferente que oferecesse uma vista incrível. E eu achei, e eu acho que essa é a mais perfeita possível, porque eu tava querendo, porque olha isso, maravilhoso. Agora eu tô começando aqui o tour pelo deck, que tem bem na frente da casa. E tem umas mesinhas, tem uma mesinha aqui, né, pra sentar, tem essas cadeiras, pra ficar realmente admirando essa vista maravilhosa. E agora a gente vai entrar pra mostrar um pouquinho mais da casa pra vocês. E olha só! Essa é uma casa no estilo canadense. Então, ela é muito, muito, muito linda, de madeira. A decoração por dentro também é maravilhosa. A gente já entrou, já deixou nossas coisas. E agora eu vou mostrar detalhe por detalhe pra vocês. A casa fica dentro de um condomínio, então a gente veio entrando, passou por umas casas até chegar aqui. A entrada é ali por cima, tem essa rampinha de acesso. Tem lugar para estacionar o carro. O anfitrião também mora aqui do lado, a casa do lado, então você não tá totalmente sozinho, né? Se você precisar conversar com ele, tá bem perto. E agora a gente vai entrar. Eu tô muito, muito, muito apaixonada por essa decoração. Olha, essa daqui é a sala de estar, né? A gente já entrou e viu cantinho, cada detalhe, muito, muito, muito charmoso. Tô realmente muito apaixonada. Vindo pra cá, a gente tem a cozinha, que é também uma das partes mais bonitinhas da casa. Olha essa cozinha, gente. Aqui tem tudo que vocês precisarem. Tem geladeira, tem micro-ondas, fogão. Então, se você vai passar uns dias aqui, né, não quer ficar saindo e tudo mais, quer vir realmente pra se isolar, afinal, esse foi um dos propósitos da gente vir pra cá, né, no meio da pandemia, a gente queria sair de casa, sair da nossa rotina, mas a gente não queria correr nenhum risco, então a gente tá aqui, isolado, num lugar maravilhoso, com uma vista maravilhosa e muito bem equipado. Então, nota 10 pra isso também, e a vista maravilhosa lá atrás, dá pra ver claramente a Pedra do Baú. Agora eu tô aqui sentada nessa mesa maravilhosa, mais um cantinho lindo aqui na cozinha. Cada detalhe maravilhoso. E esse chalé inteiro, nessa casa inteira, parece casa de filme. E realmente é verdade, porque já foi gravado parte de um filme aqui. Os Homens São de Marte, é pra lá que eu vou. Foi gravado ali na escada, ali fora tem uma cena. Se der, eu vou colocar pra vocês aqui no vídeo, não sei se vai dar. É, também foi gravado na casa aqui do lado, que é a casa do anfitrião, que é dono dessa casa aqui também. Então, até cenário de filme, esse lugar já foi. Pra ver como vai valer a pena. Nossa, valeu muito a pena. É? Relaxar nesse chalé agora vai ser um sonho. É? Você tá brincando? Não andamos isso tudo aqui pra ficar parado aqui. Nós vamos tomar um banho de cachoeira. Depois vamos ver o pôr do sol no deck, comer umas frutas, degustar uns queijos, entendi, tomar um champanhe. Entendi total. Que vista linda. Nossa. O pôr do sol aqui é uma loucura. Loucura. Só vi um parecido com esse novo. Que
dá pra saber porquê, né, gente? Muito, muito, muito lindo, muito aconchegante. E eu não tenho nada pra falar de ruim até agora. Agora eu vou mostrar os quartos pra vocês. Esse daqui é o primeiro quarto. Tem uma beliche aqui. E eu achei o quarto espaçoso. Todo de madeira, né? A decoração também é uma gracinha. Aqui do lado a gente já tem o outro quarto também. Aqui fica o quarto de casal também. Achei uma gracinha, mais espaçoso que o outro. Por isso que eu até já coloquei minha mala aqui, que eu achei mais espaçoso que o meu outro quarto. Tentei pegar pra mim, minha mãe não deixou. Mas é maravilhoso esse quarto também. A cama parece confortável. E dos quartos, por enquanto, é isso. Parte de cima é o cantinho da casa que me conquistou muito. Achei muito, muito, muito charmoso. E de novo, com uma vista maravilhosa no fundo. Tem sofá, tem TV aí, ó, uma TV bem grande. Espaço realmente muito, muito, muito confortável, muito agradável. E não tem como não ficar apaixonado por essa vista e falando dela e olhando pra ela o tempo todo. Porque realmente, ao vivo, é muito, muito, muito impressionante. Voltamos mais uma vez aqui pro deck pra contar pra vocês direitinho sobre a casa. Eu tava procurando, né, alguma casa que trouxesse essa proposta na montanha e tudo mais. Achei casas muito legais além dessa, mas todas com preços absurdos, muito concorridas e algumas com a localização não tão boa. Então encontrei essa daqui depois de muita pesquisa. Tô muito satisfeita, a localização dela é perfeita pra quem quer visitar Campos, pra quem quer aproveitar São Bento, que também tem coisas legais pra fazer lá. Eu mesma tô super ansiosa pra fazer a trilha daquela pedra lá, que é a Pedra do Baú, que eu já falei antes. Tem uma trilha lá, pra quem gosta de trilhas mais radicais, tem uma trilha que é muito, muito, muito radical, mas também tem trilhas mais tranquilas, com vistas incríveis. Então tá perto de duas cidades que tem coisas legais pra fazer. E o chalé em si já é uma coisa maravilhosa, passar um tempo aqui relaxando, descansando, já é incrível. Então eu levei tudo isso em consideração quando eu fui buscar. Os comentários daqui também eram muito, muito, muito bons. Todo mundo falando sobre a limpeza da casa, sobre a vista, falando que era ainda mais incrível pessoalmente. Eu tava duvidando, porque eu já falei, nossa, pelas fotos já era lindo, mas chegou aqui realmente, pessoalmente, é muito, muito, muito mais bonito. E falando de valores agora, a diária aqui varia mais ou menos entre 400 e 450 por noite, depende da época, né? A gente sabe que em feriado às vezes fica mais caro, se for final do ano também provavelmente o preço aumenta, mas a gente pagou 450 por noite aqui. Durante a semana também eu vi que tem alguns dias que é mais barato, 415, então fica mais ou menos nessa média, depende de quando você vai vir aqui. A maioria dos Airbnbs funcionam assim, tem preços diferentes, né, dependendo da época que você vai vir. Mas eu achei o preço muito, muito, muito bom. A casa hospeda 6 pessoas no máximo, então só veio eu, minha mãe e meu pai, mas poderia vir mais outras 3 pessoas para se acomodar aqui tranquilamente. O dono da casa, né, o anfitrião, ele foi super gentil, ele foi buscar a gente lá no portal de Campos pra trazer até aqui, então a gente não teve problema. A casa também não é numa localização difícil, mas mesmo assim ele quis trazer a gente, então tudo isso conta muito. A gente tá tendo uma experiência muito boa só de ter chegado aqui. Eu vou contando mais nos próximos dias pra vocês, vou mostrando mais detalhes da casa, mas no geral é isso. Esse foi o tourzinho pela casa. E eu vou mostrando mais pra vocês ao longo desses dias e no final eu dou um feedback da minha experiência aqui, mas eu tenho certeza que eu vou gostar muito. Olha, gente, aqui é muito, muito, muito alto, tem essa visão maravilhosa. Aquelas montanhas pra lá já é o sul de Minas e pra cá a gente tem uma vista maravilhosa e privilegiada da Pedra do Baú, que é em São Bento Sapucaí. Então a gente tá bem no meio de São Bento com Campos do Jordão. Numa região, né, a gente chegou em Campos, passou pelo portal de Campos e a gente veio pra cá, foi pertinho, então a gente tá nessa divisa e foi o que trouxe pra gente essa vista maravilhosa. Bom, gente,
gente, agora a gente tá passando aqui por esse portão, que aqui do lado é onde o anfitrião mora. E ele falou que a gente podia vir dar uma olhadinha aqui, então a gente vai ver como que é a casa dele. Acompanhado dessa vista mais uma vez, que linda! Agora a gente chegou aqui, né, na casa do anfitrião, que é literalmente do lado, só um portão separa. A gente tá aqui no espacinho que dá pra ver, ó. Que dá pra fazer fogueira. Embaixo é a casa dele. E ali tem um deck também. Da tarde tá pronto aqui no nosso lugar preferido da casa, esse deck lindo com essa vista. A casa tá ali embaixo, ó, acabei de subir por esse caminho, tô vindo aqui fechar o portão que eu esqueci aberto. E eu esqueci de falar, a casa tem Wi-Fi. Olha a pedra lá no fundo. Watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart, dear Wichita. You wanted me to know, never ever let you go, dear Wichita. Surrounded by colors, it's such a sight. Watching all the lovers fall into the night. All the moods in the heartbeat. We're going back where it all began. The same ground under our feet. Starts to shake with the heart we can. Winter time to spring. Tanto o nascer do sol quanto o pôr do sol aqui são coisas impressionantes, lindas demais. E aqui atrás eu tinha esquecido de mostrar. Tem mais um banquinho, né? Aqui tem churrasqueira. É provisório, ele falou que tá fazendo uma churrasqueira de verdade. Acho que é ali, não sei onde que eles vão fazer. Também tem algumas coisas aqui atrás, tem lixo, tem negócio pra acender a fogueira. Fogueira não, lareira, falei errado. Mas enfim, aqui é a entrada da cozinha, né? Na entrada... por trás.
aqui mais uma vez a cozinha, um pôr do sol maravilhoso com essa vista daqui. Gente, até pra lavar louça aqui, olha isso. Eu não reclamaria de lavar louça assim, mas também não quero lavar louça, né? Mas eu não reclamaria. Antes de mais nada, já clica no link do Airbnb que tá aqui embaixo na legenda. Já faz seu cadastro pra você garantir até R$350 de desconto no Airbnb pelo meu link. Então já vai lá, já se cadastra, mesmo que você ainda não tenha uma viagem planejada, já se cadastra pra não perder esse desconto. E caso você queira vir aqui, conferir essa casa maravilhosa, já se cadastra também. Bom, gente, chegou a hora de me despedir desse Airbnb maravilhoso. O melhor Airbnb que eu me hospedei até hoje. E tô muito, muito, muito feliz. Tô triste de ir embora, mas considerações gerais, foi tudo maravilhoso, tudo perfeito. Essa casa é linda, a localização é ótima. É perto, né, do Capivari, que é a parte mais central de Campos, que é onde geralmente as pessoas vão turistar. Então daqui pra lá dá mais ou menos uns 15 minutos. Então, não é longe, dá pra você vir tranquilamente. A gente mesmo ia e voltava do Capivari algumas vezes durante o dia, sem problema algum. Também é perto de São Bento do Sapucaí, né? A gente foi lá visitar. Tava fechada, mas daqui até lá foi uma hora. Então, tem um caminho, né? Tudo mais pra ir. Uma estrada linda, linda, linda. Mas, enfim, a casa é maravilhosa, a estadia é maravilhosa. Os anfitriões são ótimos também, tem muita privacidade aqui, ninguém te atrapalha, não tem barulho. A única coisa que eu teria pra falar, que não é nenhum ponto negativo, mas seria um ponto assim, que foi uma coisinha que poderia melhorar, é o chuveiro. O chuveiro sai água quente, é um chuveiro normal, mas ele sai muito pouca água. Então isso foi uma coisinha besta que a gente reparou e que eu vou deixar aqui, né, o meu comentário sobre isso. Tirando isso também, não tem nada demais para falar, não tem nenhum ponto negativo nessa casa. Tem Wi-Fi, o Wi-Fi pega bem na maioria do tempo, às vezes ele desconecta, mas o anfitrião conectava de novo pra gente. Não tem sinal aqui, mas esse Wi-Fi dá pro gasto. Uma das minhas maiores preocupações quando eu vim alugar, né, esse tipo de cabana, esse tipo de chalé, no meio da montanha, no meio do mato, é com relação a bicho. Eu tenho pavor de qualquer inseto que seja, e essa era uma preocupação minha, se ia ser limpo, se ia ser sujo, se ia ter muito bicho, e aqui não tem. É óbvio que de noite aqui fora ficam uns bichinhos voando, mas não entrou bicho dentro de casa, se entrou foi uma borboleta só. Não tinha bicho, tava tudo limpinho, então... é isso, gente. Não tenho nada pra reclamar da minha estadia aqui. Maravilhoso. Como reclamar de um lugar com uma vista dessa, né? Não tem nem como reclamar de alguma coisa. Mas realmente, tudo perfeito, todos os detalhes. Eu vou sentir muita falta dessa casa. E eu espero voltar em breve. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam, por favor, deixa seu like, me ajuda muito e acompanhe os próximos vídeos, porque vai ter mais vídeos como esse. Como eu disse, é uma série que está começando. Vou trazer mais hospedagens, mais Airbnbs e mais passeios perto de São Paulo. Então, espero que vocês gostem. Beijo e até o próximo vídeo.